a bag. Now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes. Para todos os estilos, para todas as categorias, para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa combinação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o Bogo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Acabou. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Música.
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Souls in the grave. I'm a star, right? Gotta bark, right? I induce pain. I am Liu Kang, makes a Bruce Wayne. I'm a dark knight. Watch your stargaze. Got a hard bite. I'm a dog at the leash. Better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man. Thought you knew. Now you know. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo!
Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Amantes, amigos do Beach Tênis, BBT, ao vivo diretamente de São José do Rio Preto. Vamos agora para a grande semifinal da ITF, a semifinal do ITF BT 200 aqui de São José do Rio Preto. Já foi chamado para a quadra central aí Gabriel Santos e Nathan Porte, agora chamando Anthony Ramos e Nikita Burmark. Meus amigos, vai começar mais um espetáculo dos tênis. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla aqui nesse confronto de semifinal. Na telinha para vocês, estamos ao vivo aí na RS TV, Rede Família e Televisão, na Sky, canal 547. Bora que bora, vai começar mais um espetáculo para vocês aí. Nathan Porte, atleta Spider Undergrip, parceira do PlayBT também, nosso patrocinador. Obrigado pela parceria. Marcela Vida também, atleta Spider. Então já tem aí a Spider, um atleta na final, que é a Marcela Vita. Boa tarde a toda a minha equipe, Renan Staroli, Patrícia Cap, José Rabelo, Jailson Dias. Também boa tarde aí para o meu grande amigo e parceiro Marcos Ferreira. Daqui a pouco já dá boa tarde para vocês. Antes aí, informação: Nathan Porte, 22 anos, 1,94m. Seu melhor rank, 44, atual 47. Já tem 6 títulos ITF. Aproveitamento da temporada 77%. O último título foi o ITF BT 10 em Serras Gaúchas, onde o PlayBT estava lá fazendo a cobertura. Agora sim, boa tarde para você, Marcos Ferreira. Vamos para mais uma. Boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando do programa PlayBT, a toda a equipe. E começando no saque aí, Nathan Porte, né? Ele que a gente viu ali na sua altura, né? 1,94, bicho é alto, saca forte. E já tem a primeira chance de confirmação aí, Evandro. Exatamente. Gabriel Santos também, 25 anos, 1,80m. Seu melhor ranking foi 19, atual 31. Tem um título ITF, 62% de aproveitamento na temporada. O ITF BT 50 de Campinas 2021 foi seu último título. Nathan confirma seu serviço, sai de 1-0.
É, Evandro, duas duplas parecidas em estilo de jogo, né? O Natan com um estilo de jogo mais agressivo, alto também, né? Assim como o Nikita. E o Gabriel Santos, né? Com um jogador mais de volume de jogo, de construção de ponto. Um jogador com boa movimentação, defensivo, né? E com muita habilidade, estilo o Anthony Ramos. Nikita Burmark, em 34 anos, 1,92m. Seu ranking atual, 4 do mundo, já foi número 1 do mundo. Tem 66 títulos ITF, 76% de aproveitamento na temporada. Seu último título foi o BT 400 de Uberlândia, onde ele estava jogando ao lado do brasileiro André Baran. Bateu na fita, que incremento, 15-0. E temos aí Anthony Ramos, 30 anos de idade, 1,79m. Seu ranking atual é o 6º melhor do mundo, já foi número 1 por muito tempo, ficou aí no topo. Tem 74 títulos ITF, seu último título foi em Ponta Delgada, em Ponta Delgada, ITF BT 50 aí. Anthony Ramos, o bruxo de Gran Canária, o espanhol, atleta Zandi. Iguais. Defesa. Para tudo que o bruxo de Gran Canária, atleta Zandi, chegou, meus amigos. Ele adora fazer essa defesa, né? Parece que ele fica esperando, né? A bola vinha ali, né? Ele adora fazer. Impressionante, Evandro, a leitura de jogo, né, a antecipação. Engraçado que ele mantém a mão esquerda ali, mesmo pro forehand, né? Acho que é o único jogador que faz isso, pelo menos que eu tô lembrado agora. Ele gosta dessa defesa. Invertida ali, né? É. Backhand meio invertido. Acho que da mão esquerda dá firmeza pra ele, né? Fica na rede o saque do Nikita. A bola não passa. 30 iguais. Agora a devolução do Natan, acaba colocando para fora. 40-30. Já temos aí a final feminina definida. Teremos o jogo aí de Marcela Vita e Júlia Nogueira contra Flamina Daina e Nicole Noble. Esse é o confronto aí da final feminina. Gabriel Santos saltou, colocou para baixo. Atleta aí do Pinheirinho, Gabriel Santos, fazendo sua participação nessa semifinal aqui em São José do Rio Preto. 40 iguais, ponto decisivo do game. É fogo no parquinho. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Primeiro 40 iguais da partida. É ponto decisivo, galera. Vamos ver quem leva. Palma na mão, todo mundo na palma na mão, vamos agitar. Palma expectativa. Palma expectativa. Bom saque do Nikita, bom saque do Nikita. Natan não consegue a devolução, Natan, atleta alto, né? Esse saque tá vindo bem baixo ali na linha de cintura do atleta. Ó, tentou, mas aí ficou na rede. Tudo igual por aqui, 1-1. Gabriel Santos no serviço. Gabriel que nas quartas venceu Doriano. Não, venceu Diego. Não, Doriano Beccaccioli e Daniel Mola. Daniel Mola.
Boa bola do Nikita. Gabriel se esforça ali, mas não consegue tocar nessa bola. Foi muito rápida a aceleração do braço do Nikita. Ó, nem se mexeu. Fez a devolução, ficou com a base, backhand na cruzada. É, o Nathan entrou bem nessa bola, mas não gerou tanta aceleração na raquete, né? Ele precisa girar mais aceleração para incomodar mais o Nikita aqui. Bola alta. Gancho do Nikita. Boa bola do Nathan. Nikita cruzou essa bola, né? A bola um pouco mais na paralela aqui. O Antônio estava fazendo a transição aí, trocando de lado. É, exato, Evandro. Complica. Olha lá. Para ir nessa cruzada tem que ser uma bola de definição. Senão acaba expondo muito, né, a quadra aí para o defensor. Gabriel no serviço. Ficou na rede. O outro jogo de semifinal está sendo entre Thales Santos e Alan Oliveira contra Hugo Russo e Leonardo Branco. Eles estavam atrás 3-1, viu, Evandro? Estavam perdendo 3-1. 3-1 pro... E... É, 3-1 a favor do Hugo e do Léo. Uma semifinal também duríssima lá, hein? Um jogão. Gabriel vem smash, defesa do Anthony. Anthony, que é isso, Anthony Ramos! Que boa defesa e que boa acelerada na paralela. Espetacular, 2-1. Olha no replay. Ó, e veio, hein? E veio de novo na paralela. É, play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Bora que bora. Voltamos. Nathan colocando pra fora esse smash. 0. 15-0. 2-1. O bruxo de Gran Canária. Antônio Ramos, atleta Zandi, no serviço. Vai
bate no bico da raquete. Essa bola tá saindo, tá saindo, tá saindo. Saiu! Out bola. Pessoal, aqui uma galera podia ter pegado a bola, né, gente? Você podia ter saltado, hein? Bem que tentou, né? 15 iguais. Próxima CPF. Antônio no saque. Nikita deixa na rede. Quinze e trinta. Out bola. Andou demais o saque do Bruxo. Gabriel Santos só deixou essa bola passar. Chance de quebra, 15-40, hein? Importante. Importante para os brasileiros. Importante para os brasileiros, hein? Exato, Evandro. Tendo essa quebra aí, eles devolvem a quebra, né? E aí fica tudo igual na partida. 2-2. Bola do Nikita fica na rede, serviço quebrado. Tudo igual por aqui, 2-2. Agora vem o Natan pro saque, ele que confirmou seu serviço na última oportunidade. Então tivemos confirmação de Nikita, quebra do Antônio e quebra do Gabriel, certo? Exato, Evandro. Vamos ver agora como o Natan vem aí, atleta Spider, no serviço. Gabriel. Bela bola do Gabriel Santos. Bela bola do Gabriel Santos. Mexeu bem ali na cruzada. Gabriel que tem um smash bom, mas não é um smash potente, né? Aquele smash cravado. Então quando ele consegue tirar assim, é muito bom aí pra ele, né? Que essa bola aí sim, que essa bola não volta mesmo. Confiança, né? Também, né, Vando? Não tava fácil esse smash, viu? O Antônio cantou bola fora no saque do Natan aqui também pra cima do Nikita, nunca saberemos. De novo, chamando bola fora ali. E tô achando que tá fora mesmo. Ele estava fora. O Natan saca forte, né? Rápido, então passou alto da rede, ó. Acho que ele tentou tirar, viu, Evandro? Tentou, mas não teve jeito. Deu tempo. Agora o Antônio me chama a responsabilidade pra devolver esse saque. Trinta a zero. Fica na rede. Fiz uma mudança, né? Com essa inversão já faz o sacador pensar um pouco mais, né? Já faz o sacador raciocinar. Acabou deixando na rede o saque. E caçou o Nikita novamente ali no seu serviço. Gabriel Santos. Rápido ali, tinha passado um pouco da bola, mas ainda conseguiu se recuperar. 40-15. Podendo ficar à frente do placar aí em 3-2. Eles estão fazendo a estratégia certa, né, Vando? De sacar e explorar mais os ataques aí em cima do Nikita. É, agora esse saque tava bom demais, hein? Agora foi um saque rápido. Agora foi rápido, bom demais. A bola bate no bico da raquete. Explode para fora, 3-2. Brasil na frente aí. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zay, para todos.
seus estilos para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zeke. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos com o atleta Nikita Burmark no serviço. Nata veio de gancho. Olha a bola, quanto ele fez ali. Gabriel não consegue ter reação ali quando ele vai já. A bola tá em cima. Olha de backhand que tapa. É, tirando o tempo de reação do Gabriel, né? Escondendo muito bem o golpe. Belo toque do Anthony. Erro ali, não forçado. Um erro técnico ali do Nikita Burmark. Do Mago. Essa bola fica na rede, 15 iguais. É, Bruno, tem alguns jogadores que não jogam de óculos, né? Não. De hoje, é, aqui na, agora ela, a Martezini tem... não joga de óculos, o Nikita também é difícil. O Gabriel Santos, né? O Natan. Só que o Gabriel acho que usa às vezes, né? O Gabriel às vezes usa. Para o Antio Combination. 30-15. Eu falo isso porque é delicado você, o Nikita que tá sacando bem na parte do sol, né? Ele olha pro sol e logo vem fazer essa primeira bola. Normalmente o olho dá aquela brilhada, né? Ah, não, dá uma ofuscada ali, pois. É, uma ofuscada. Anthony, smash lá de trás. Lobby, Nikita vem no meio, bate na fita, o quinto elemento, então um gancho bem acelerado ali, mas essa bola não passou, não. Iguais. A galera aí se protegendo do sol. A galera aí se protegendo do sol. Estamos ao vivo também, parceria com a RFTV, Rede Família e Televisão. Estamos na Sky, no canal 547. É o beach tennis evoluindo, evoluindo, evoluindo. Boa bola do Natan. Natan Porte, Natan Porte. Chama a torcida. Bela devolução do Natan, Evandro. Obrigou o Nikita a fazer essa bola em lobby. Ele já estava esperando, né? Mesmo no bom lobby do Nikita, ele conseguiu aproveitar ali os seus 1,94 de altura e colocar para baixo. O Mago no saque. Nossa Senhora! É isso aí, é além da física. Esse movimento é além da física aí do Mago, hein? Por isso que ele é o Mago. Olha o que ele faz, olha a aceleração que ele coloca nessa bola, hein? Você tá louco, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Seria um gancho de avanço esse, Evan. É maluco. Ele saiu com a raquete lá de baixo, fez todo o movimento do gancho, né? Mas indo pra frente. A bola andou, hein? É. Fogo no parquinho. Play. Confirma o serviço, confirma o serviço, Nikita. Mesmo cometendo alguns erros, o Nikita aí, mas como ele tem um bom saque, né? Ele consegue ainda voltar pro game, né? Confirmou. Exato, Evandro. Tem muito poder de ataque, né? Então, você vê o ponto anterior também, né? Do 30-40. Ele sacou bem, mas o Gabriel devolveu uma ótima bola lobby aqui no Anthony, né?
O Nikita, mesmo com a troca de posição, a bola, óbvio, foi lob, flutuou, ele chegou num gancho, mas não tava uma bola fácil, né? Tava uma bola aqui, sei lá, nos 4 metros, ele ainda vindo do saque, e ele conseguiu uma ótima aceleração. Então, isso sempre deixa o jogador meio apreensivo também do outro lado, de esperar uma bola muito rápida, né? Então você vê que esse saque aí estourou na raquete do Natan, né? Esse último saque do 40 iguais. Perfeito, perfeito. Gabriel servindo. Boa devolução. Devolução de Wiener. Conversa agora ali o Natan e o Gabi. Bate aquele papo. E é play. É, agora o Anthony tentou surpreender com a devolução aqui na paralela para cima do Natan, mas a bola acabou ficando na rede, quinto elemento, não passa. É, novamente aí o Anthony chamando bola fora no saque, o Nikita acaba pegando, mas também nunca saberemos aí se estava fora essa bola. Eu acho que estava fora, Ivan, mas nunca saberemos, né? É, entre um, dois, três, e é ponto. Trabalhou o smash rodado, fez o avanço, aí cravou. 30 iguais. Momento importante esse, né, Vano? Ah, 3-3, 30 iguais, primeiro set. Muito delicado esses pontos aí. Eita, só empurrou. Será que o Gabriel achou que o Natan ia nessa bola? Meio estranho ali a situação. Eu acho que sim, o Natan ameaçou um pouquinho. Agora... Ah, ele abriu a raquete. É. 30-40. Gabriel coloca a bola alta. Nikita no gancho. O gancho vencedor na cruzada. Serviço quebrado. 4-3. E é play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis.
Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Antony no saque. Toque do Nikita, toque do Nikita. Um abraço aí a todos os organizadores desse evento. Rafael Salem, Augusto Laranja, Davi Oliveira, Ademar de Oliveira e ao Guilherme Basílio. São os organizadores também, os patrocinadores desse evento aqui. Temos aí Açaí da Praia, Hotel Hilton Garden e também Amistel Ultra. Os patrocinadores aí desse grande evento de beach tennis pela primeira vez. Rio Preto recebendo um torneio internacional de beach tennis. Agora o Antony no serviço, sacando em 15 iguais. Atleta Zandi no saque. Ficou na rede a bola do Natan. Não passa, não passa, não. Olha, por muito pouco essa bola não passa, hein? Ó. Nikita até ajoelhou ali. Até ajoelhou. O russo. Na outra semifinal, Evandro, tá placar de 6-2, 4-0. Hugo Russo e Léo Branco. Venceram o primeiro 6-2 e tá 4-0. 4-0. O segundo. Olha só, quase volta, hein? Quase volta. O Natan colocou a raquete alta ali. Mas ficou na rede de velocidade nível máximo ali, ó. 40-15. É, ontem o Hugo e o... E o Léo estavam muito firme, né? Uma consistência muito grande na partida. Pelo jeito, devem estar jogando muito firme também nessa semifinal. Agora o Nikita ali flutua, o Mago colocou para baixo. Temos aí 5-3 no placar. O Natan vem para o saque. Ou confirma, senão bye bye. Primeiro set. Não passa, não passa. 0-15. Parada difícil aí pro Gabriel e pro Natan, né? Nikita ali com o Antony. Muita experiência em quadra. Adversários aí. Que faz frente a qualquer dupla. Bateu no bico da raquete. Essa bola tá saindo, tá saindo, tá saindo, tá saindo. Saiu! Out bola. É, Evandro, situação delicada aí pra eles. É, até o 3-3 a gente viu um jogo ali igual, né? Na verdade, até o 4-3 que o Anto me sacou. Que quebraram duas vezes o Gabriel, né? E duas vezes o Nikita e o Natan tinham confirmado o saque. E o Antony tinha sido quebrado. Aí ele confirmou no 4-3, então foi a diferença aí de uma quebra, né? Mas agora o Natan já vai sacando em 0-40 e a situação já compromete. 4 set points. 4 set points pro Bucho, pro Bruxo e pro Mago. É, devolução, devolução, devolução do Bruxo! Antony Ramos, ele fecha o primeiro set com uma parcial de 6-3. É, meus amigos, mesmo com a potência do Natan, mas está voltando com qualidade de evolução de saque
de Anthony e do Nikita. E também um abraço aí para todos que nos acompanham nesse momento. Lembrando a vocês que o Play BT temos a loja do Play, www.lojadoplay.com.br, onde você encontra todos os produtos da marca Play BT, as camisetas colecionáveis aí, por onde o Play BT passa pelo mundo, sempre com uma camiseta especial. Também temos aí no dia 12 a 17 de dezembro, ITF BT 200, Garopaba, Praia da Ferrugem, de volta aí na organização da Mormai. Se preparem para um grande evento aí, um evento muito caprichado aí pela Mormai, nosso patrocinador master, que é Recode na tela aí, para você ter mais informações sobre o evento. Também temos aí a Semi Construtora, com o empreendimento Brava Park, na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina, nosso parceiro aí, a CN, com a pequena entrada de mais 100 vezes, você pode adquirir seu imóvel. Abraço Pedro Nozor, Fernando, toda a equipe da CN, sempre com empreendimentos de qualidade e confiança. Temos aí Outlet da Nox, 50% off no site da Nox, onde você pode adquirir as raquetes que estarão na promoção 50% off. Temos o cupom de desconto Maniacs, PlayBT20, onde você tem 20% de desconto no site da Maniacs, também nosso patrocinador aqui. Grande abraço para você, para todos da Maniacs. Também temos aí a Kona, não é mais semana do cliente, é o mês do cliente, 30% off em 3 modelos de raquete. É só você escolher qual modelo te agrada mais. Você vai ter 30% com a Kona. O PBT também estará presente na Casa Kona. Temos aí os San Siris e Valinhos, de 11 a 15 de outubro, a maior transmissão de beach tennis do mundo, no maior do mundo. Então, se preparem para mais um grande espetáculo. Serão 66 jogos transmitidos para vocês. Todos os jogos terão transmissão em 5 plataformas, Play BT, YouTube Play BT 2, Instagram Play BT, Instagram Julia Fonte e Instagram Super Tour. Uma cobertura mais do que completa para vocês, amantes e amigos do beach tennis. E temos aí o recado da Jana Arouca, de A, a Zandi Jana Arouca, soltando aquela informação para vocês. Fala, amantes e amigos do beach tennis, novidade, fogo no parquinho, de A Zandi. Apresento a vocês as novas raquetes e já queridinhas, The Attack, The Power, The Balance e The Tech. Use o cupom ZPLAYBT no site da Zandi Beach Tennis e tenha um desconto para lá especial. Vamos, time! E também temos aí a Vital Alimentos, sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais, sempre feito com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimentos seu ponto de equilíbrio, também equilíbrio do Play BT, e pode ser o equilíbrio aí da sua vida saudável. E no dia 10 de outubro, na próxima terça-feira, às 18h30, vai ter um grande lançamento da coleção 2024 da Zeik. Tá aí, ó, lançamento da coleção. E quem tiver na transmissão ao vivo com o Play BT vai concorrer a essa linda moto elétrica da Zeik, onde você pode ser sorteado e chegar no seu Play no mais alto estilo com a moto elétrica da Zeik, meus amigos. E também, enquanto os atletas estão se preparando para voltar, a gente vai chamar um rápido intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tennis, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Canal do Beach Tennis.
Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Max Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Bora que bora, voltamos que voltamos. Início de segundo set. Primeiro set, Ramos e Nikita venceram por 6-3. Bola pro segundo, Nikita no saque. Boa bola do Nikita. O Gabriel abre os braços e fala, mas da onde que veio esse golpe? Foi boa? Não foi boa bola? Foi bola boa? Foi bola boa, Evandro, aqui eu acho que o Gabriel perguntou se não deu dois toques, porque o Antomi ameaçou o golpe, né? E aí ficou pro Nikita essa bola, acho que ele furou a bola, o Antomi, né? Pareceu. É, ace do Nikita. Ace do Nikita. Tampa, colocou pra fora, out bola. O lobby saiu bastante. Emerson Camarão mandando aqui, tá difícil de sair na frente da televisão. Overdose de Michelis. Grande Camarão. Boa bola do Natan. Lá de trás, puxou bem o smash. Usou a munheca ali. 40-15. É, o jogo lá acabou, hein? Só precisa saber pra quem que foi. Eu tô achando que o Hugo e o Léo venceram, então com a vaga na final, hein? Acabou outra semifinal. É, Vando, se acabou, provavelmente foi vitória pro Hugo e pro Léo. É muito rápido, né? Sim. Agora sacou na paralela ali, o Gabriel não consegue a devolução. Começa de 1 a 0, Nikita e Antomi. E o primeiro game foi para a conta, de Nikita e Ramos. E o Natan vem para o saque. Vamos ver como ele se comporta aí, atleta Spider, Natan Porte. Boa bola, 15-0. Quinto elemento. Aquele fit e lobby, né? Praticamente, ó. A bola ainda dá aquela espirrada. Sobe um pouco. 15-0. Só deu uma travadinha ali o Antwi, mas a bola acaba escapando. Sai aqui ao fundo. É muita potência e muita rotação no saque do Natan, Evandro. Às vezes quem tá em casa não percebe, né? Vê só um saque rápido, mas tem bastante rotação também. Ele que não sacava com tanta rotação.
até um tempo atrás, né? Sacava muito mais chapado, só que conseguiu aí acrescentar na sua técnica, né? Essa aceleração com a rotação da bola também. É, passou, hein? Passou essa bola, a confirmação oficial, Hugo e Leonardo Branco estão com a vaga garantida lá na grande final do BT 200. Eles jogaram muito bem lá, hein? Deram chance para Thales e Alan. Informação chegando aqui. ...6-2 o primeiro e 6-0 o segundo. Uma boa performance, performance aí. É impressionante, né, Evandro? Impressionante, hein? Caramba. 6-2, 6-0. E tá. Nossa, Nikita do céu, meu amigo. Que é isso? Que toque. Categoria do Nikita, hein? Ó, que tapa. E o Thales, que é o atual campeão, né, do BT 200 aí. Acabou de ganhar palmas aí. O Alan, né? É o Alan, desculpa, o Alan, junto com o Leonardo Branco. Desculpa, errou, meu Deus, junto com... Com o Mola. Com o Daniel Mola. É os inverteu só os parceiros. Só os parceiros, inverteu tá tudo. Tá tudo certo. Mas, na semifinal aí, não conseguiu se dar bem, não. Olha a bola quanto me fez. Impressionante, né? Um voleio meio pro lado. Só usando a munheca. 30-0. Esse movimento a gente chama de pronação, viu, Evandro? Pronação? É, quando você joga o dedão aqui, ó, que tá aqui pra frente. Então você faz esse movimento que gera esse... Esse smash, né, mais... É, smash ou voleio, você tira, né? Você coloca a bola em um ponto totalmente diferente, é, né? Você esconde, né? Esconde o golpe. Esconde o golpe e isso gera aceleração, né? Essa pronação, ela gera aceleração no golpe também. É um movimento a mais, né, articular, que é feito um pouco do antebraço, nessa rotação do antebraço, ó, que aí gera potência no golpe também. O Antônio, ele trabalha muito bem esses movimentos, né, com punho e antebraço. Por isso que é tão difícil a leitura, né, do golpe dele. Agora acabou perdendo o time ali, se irrita, essa bola fica na rede. 30 iguais, 1 a 1. É, ele sabe da importância desse game, né? Pra não cair na história do camponês feliz. Exato. Pra não cair na história. Nikita. Difícil fazer a leitura, ó. E agora ele raspou mais do que acelerou, né? Fez até um barulhinho mais silencioso. Só fez a parábola ali, só a bola. É. Dificuldade de devolver essa bola do Nikita aí, o Gabriel e o Natan. Eles fazem 2-1 nesse momento, intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Luiz.
os estilos para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use sempre. Bora que bora. Gabriel no saque. 0-15. 1-2. Santos servindo. É importante a confirmação do Gabriel, né, Evandro? Ele que não conseguiu confirmar um saque ainda na partida. É, o Anthony e o Nikita estão bem confortáveis até o momento na partida. Venceram por 6-3. Boa bola do Anthony, belo smash na paralela. Cara, que smash, hein, Evandro? Tava que difícil, smash, né? Que smash. Pegou rotação na bola. E o Anthony, que é atleta Zanha, atleta Vital Alimentos. Esse patrocínio aí do Bruxo. No quinto elemento, tira o tempo de reação do Bruxo. 15:30. Estamos se aproximando aí de 50 minutos de partida. Outbola. Esse lobby do Nathan não está calibrado, hein? Esse lobby não está calibrado, acho que é a terceira vez que ele tenta, mas essa bola sai ao fundo. É, ele tá colocando, acho que, muita potência, né, no lobby. Tá, tá saindo alto, né, mas tá indo pra fora. Tá indo pra fora. Lá, boa de Nathan Porte. Pancada. Não aliviou, não. Sobrou ali frente rede. Colocou pra baixo. O Antônio ainda tentou alguma coisa, mas... era tarde demais. Trinta e quarenta. Fica na rede o saque do Gabriel. Fica na rede o saque do Gabriel. Serviço quebrado. Vem agora o Nikita pro saque. 3-1. Na vantagem. É, o Gabriel que tá tendo erro de saque, né, Evandro? Entregando, não, porque é... tá difícil, né? É. Entregando ponto de saque aí complica mais ainda. O que eu costumo dizer, né, pros jogadores mais baixos, né, que acontece, né, tem dificuldade no saque, é que não adianta você ter como exemplo, né, ou querer... e para aquele saque ace, né? É outro estilo de saque, né? Até pela angulação, pela envergadura, o ponto de contato que um Nikita, por exemplo, tem é totalmente diferente do ponto de contato do Anthony, do Gabriel, que são jogadores mais baixos. Então, às vezes, você ter a consciência disso, né? É o primeiro passo para você entender e respeitar o seu movimento de saque. Então, não adianta você querer ganhar potência, né? Muitas vezes você tem que ter um saque com mais efeito, com mais precisão, né? Conseguindo variação de ângulo, né? Incomodar o adversário nesse sentido e não na potência, né? Que é o que faz muito bem o Anthony. O Anthony tem um saque muito acelerado, girado, né? E ele ganha ângulos ali que de repente um outro jogador não consegue. Então é essa dica que eu dou para esses jogadores, né? Mais baixos, mas que... somente no masculino, que precisa ter um bom saque, precisa desenvolver o saque, mas não é através da potência, é através do primeiro da precisão, né, da constância, depois da precisão e da variação. Exatamente, concordo com você. Respeitando os seus limites. Respeitando. Suas limitações, na verdade. Defesa do Gabriel, bola pra fora.
E a realidade, né, de cada um também, né, Evandro? Com certeza. Até com relação ao pessoal amador que está assistindo a gente, né? Eu tô falando com relação a efeito. Se você ainda não desenvolveu sua técnica para gerar efeito, já é um outro modelo de saque, né? Você já tem que, primeiro, né, tipo, nas aulas com o seu professor, desenvolver esse movimento, né? Que muito desse movimento é da laçada, né? Até tem um vídeo que eu postei hoje no YouTube, Instagram, no YouTube, e amanhã vai pro Instagram, Evandro. Boa. Sobre a velocidade do saque, né? Como ganhar mais velocidade no saque. Muito desse movimento vem da laçada, né? Que é um movimento que vem do tênis, né? Mais particular do tênis. Então, enquanto você não tem potência, você não adianta você querer aprender o efeito. Você primeiro tem que gerar essa laçada, ganhar técnica no movimento, né? Enquanto isso, nos seus jogos, você tem que pensar mais num saque tático, né? Em colocar um saque mais rente à rede, né? No ponto fraco do adversário, com variação, né? Não adianta querer dar aquele saque rápido e você vai ter muito erro, vai aumentar o seu erro e vai muitas vezes dar mais chance pro adversário aí de começar bem o jogo. E o Nikita vai que vai, continua sacando um absurdo aí. 40-30, podendo fazer 4-1 nesse momento. Play. Mais uma bola, quinto elemento, serviço confirmado, 4-1 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Forte no seu serviço de saque nesse momento, sacando aí com pressionado, né? 1-4, segundo set, 0-15. Também tá devolvendo tudo, hein? O Anthony e o Nikita, hein? Natan tem umas pedradas aí, mas tá voltando. Nikita deu um mergulho ali. Coloca essa bola alta pra cima do Natan. É impressionante que ele conseguiu um mergulho tirando um lob perfeito, né, Evandro? Perfeito, perfeito, perfeito. Ficou na rede. Sinto aí, cara. A expressão facial do Gabriel e do Natan tá meio que já complicando aí a vida deles, hein, professor? Exato, Evandro. Deram uma desanimada aí na partida, hein? É frustra, né? Você tá jogando, por mais que você tente, né? Você faça, mude, a bola volta e você faz uma coisa diferente, a bola volta. Volta, ó, volta, volta, tá, tudo. Tá difícil. Natan,
Oh. Defesa. Oh. Gabriel Santos coloca essa bola boa. Isso não é normal, meus amigos. Rapaz, será que agora deu uma injeção de ânimo? É, tudo ou nada agora, hein, Evandro? Ou vai ou racha. Ô, louco, bicho. Ou será que deu injeção de ânimo? Escutaram a gente falando aqui, 15:40. É, Nikita, Nikita. Pessoal perguntando mais informações, Marcos Ferreira. É só entrar no Instagram lá do Marcos, né, Marquinhos? Qual que é o seu Instagram aí, grande professor? É arroba Marcos com U Ferreira Beach Tennis. Boa. E eu mandei uma mensagem também aqui no YouTube. Boa. Pessoal, seguir porque o canal do YouTube é diferente, né? Mas é onde eu coloco os vídeos. Sempre coloco no Instagram também. Mas no YouTube sempre dá pra ver melhor por causa do formato. Da horizontal, né? Do formato. Então vão lá, conferem. E fiquem por dentro aí todas as informações, todos os detalhes aí. É, Marcos Ferreira. Todo domingo uma dica nova, viu, Evandro? Todo domingo. Todo domingo tem uma dica lá da metodologia Marcos Ferreira. Top, top demais. Anthony agora sacando para a vaga na final. Sacando em 5-1. Colocou para fora essa bola o Bruxo. 0-15. 5-1. Leonardo Branco e Hugo Russo já estão com a vaga garantida na final. Da mulherada, temos aí a final Itália versus Brasil. Flamira Daina e Nicole Noble contra Marcela Vita e Juliana Nogueira. Play. Devolução para fora do Gabriel Santos. Se defendeu bem ali o Antony. Nikita. Tanto mina curtinha. É, agora sim. Agora não volta não, Nikita. Agora na tampote, coloca mais uma curta na cruzada. O Nikita até chega o mago, mas dessa vez ficou na rede. Dessa vez ficou na rede. É fazer duas mágicas também em tão pouco tempo, né, Evandro? Difícil. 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 Muita energia, né? Muita energia. E aí? E a quadra central tá lotada. Lotada, lotada, lotada para receber as finais, hein? O sol tá indo embora. Tá enchendo mais ainda aqui. Vai ser duas grandes finais aí. Dois grandes espetáculos aí do Beach Tennis. Estamos ao vivo aí na RF TV, Rede Família Televisão, e também na Sky. Play BT ao vivo no canal 547. Ficou na rede a bola do Natan, não passa. Iguais. Ando-me no saque. A bola bem alta. Essa bola tá boa. Natan vem de gancho. Fica na rede. Com esse gancho na rede. Antony Ramos e Nikita. Tem o famoso match point na quadra central. Duplo match point. Play. E acabou. Acabou, acabou, acabou. Vitória de Nikita Burmak e Antony Ramos. Superam Gabriel Santos e Natan Porte. Estão com a vaga garantida na grande final do IBFBT 200, onde vão enfrentar os brasileiros Hugo Russo e Leonardo Branco. Uma semifinal aí, podemos dizer, tranquila
para Nikita e Antônio, meu amigo Marcos Ferreira. É, Evandro Rufino, uma grande apresentação do Nikita e do Antônio. A gente que viu desde o primeiro jogo deles, né, aqui, eles jogaram 3 jogos aqui com a nossa transmissão. E percebemos a evolução da dupla, né? Naquele primeiro jogo já batendo demais raquete no meio, né? Eles mesmo no final do jogo comentaram e até deram um pouco de risada, né? Mas isso é normal, é entrosamento de uma dupla, a dupla sendo criada agora. Eles que jogaram um tempo atrás, mas faziam muito tempo que não jogavam juntos. No segundo jogo ontem, né, que a gente pôde ver contra o Canelas e o Richard, foi um ótimo jogo, né, onde o Canelas e o Richard jogaram muito bem. E eles também desempenharam melhor aí a parte tática, né, e conseguiram impor melhor o jogo deles. E nesse jogo eu diria que eles foram impecáveis, né? É, teve uma quebra aí só do saque do Antomi no primeiro set, né? Até ali o 3x3, né? Que foi um jogo mais equilibrado. Mas logo depois eles conseguiram mostrar a superioridade, fazendo mágica e feitiçaria aqui na quadra central, né? E alcançando aí essa vitória com parecida... facilidade, né? Por que que eu falo parecida? Porque é o nível deles, né? É óbvio que quando você vê o Antônio e o Nikita jogar, faz o esporte parecer fácil, né? Eles fazem coisas difíceis, né? Às vezes milagres ali, defesas extraordinárias parecerem fáceis. Então vamos aí com você, Evandro, até para saber como esses atletas se sentem aí para a final também. É com você, Evandro Rufino. É, amantes, amigos do Mistério, estamos aqui com a dupla vitoriosa nessa semifinal e garantindo a vaga para a grande final, Antônio Ramos e Nikita Burmaki. Antônio, começando com você aqui, fez uma semifinal aí muito sólida, dominaram aí a partida aí, podemos dizer que foi um jogo até que tranquilo por semifinal, jogaram muito bem e garante essa vaga onde vocês vão enfrentar agora Hugo Russo e Leonardo Branco. Sim, parabenizar os meninos primeiro, né, que jogaram um grande jogo, um grande torneio. O jogo foi... disputado, sobretudo bem no início da partida. Depois é verdade que o Nathan começou a sacar um pouquinho pior. A gente começou o segundo set devolvendo muito bem um game de saque dele, né? Com 3 evoluções muito boas do Nikita e uma minha aqui desse lado. E acho que a gente no segundo set começou a distanciar um pouquinho graças a esse começo bom, né? Pouquinho a pouquinho a gente vai se entendendo bastante, né? Eu acho que hoje praticamente não batemos a raquete no meio, quase nada ou nada praticamente. E é isso, vamos descansar um pouquinho que depois tem uma grande final. Daqui a pouquinho a grande final masculina. Nikita, fez 3 defesas ali, sensacionais ali as defesas que voltaram ali, a defesa está em dia. E qual a sua expectativa aí para essa final aí, nessa reedição com a dupla com o Antomi? Tem adversários aqui. O adversário vai ser Hugo Russo e Leonardo Branco. Perfeito. Eu perdeu da eles a Sar Luiz com Beccaccioli, Doriano Beccaccioli. E agora fazemos o nosso melhor para ganhar. E eu quero dizer obrigado aos organizadores desse evento por programação de hoje, porque jogamos ao tempo bom, semifinais. Se não, jogamos a 35 graus e a qualidade de beach tennis estava diversa. Sim. Nikita, tirou a barba, tá mais leve? O que está acontecendo aí? Sem a barba... mais frio, menos caldo. Tirou a barba porque tá muito calor, então ele tirou a barba aí. É isso aí, boa. Antônio Ramos, assina a câmera do Play VT. Nikita, sempre simpático, assina a câmera do Play VT aí, tamo junto. Nikita falou tirar a barba que menos caldo aí, que o calor tá grande aqui no Brasil, então o homem tá se virando do jeito que dá aí. E vai pra essa final da categoria masculina profissional de beach tênis. A gente vai derrubar a transmissão e na sequência não, 5 às 17 horas e 30 minutos, aí sim, a final masculina. Então daqui 15 minutos voltamos ao vivo, certo? Obrigado aí, RSTV, Sky, tamo junto. O Beach Tênis chegando cada vez mais longe, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Até daqui a pouco, galera. Bora!
A transmissão do ITF BT 200 de São José do Rio Preto no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Nox, Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, TOS, TOF, Ocean Air. E o Play BT tem o apoio de Squad, BT4U e Workaholic Chris.